Estamos aqui para a inauguração da Igreja do Galo. Daqui a pouco vai ser a inauguração da Igreja do Galo. Estamos aqui com o Gabriel. A Igreja do Tenho 194 anos. Conheci seus pais, avós, bisavós. Vi nascer marechais, barões e presidentes. Recebi visita até de um imperador. Passei por tempos difíceis que instigavam homens a lutar pela terra, onde cada vitória era simbolizada por uma nova povoação que se erguia em torno de uma capela como eu. Sou testemunha desta época, sou herança de índios, espanhóis e portugueses. Sobrevivi, apesar de dias banais e enfadonhos que atravessei, triste e disforme. Hoje, porém, me sinto bela novamente e tão ou mais importante do que já foi. A alma leve de meus criadores paira sobre nós como fantasmas de um tempo que jamais poderá ser reproduzido, mas está sendo preservado por mãos que labutam em prol do progresso, sem renegar a obra das mentes brilhantes que abriram estes caminhos. Graças a isso, continuo aqui e vou conhecer seus filhos, netos, bisnetos. Vou continuar sendo parte de suas vidas. Somos resultado deste processo. Somos únicos. Somos guerreiros e vitoriosos. E hoje, neste 17 de junho, agradeço por poder voltar a abraçar cada um de vocês. A entrega oficial das obras de restauração da Igreja Nossa Senhora do Rosário Bonfim, Igreja do Galo de São Gabriel, fruto de uma caminhada que envolveu a comunidade gabrielense na busca de mudanças para a nossa cidade. Testemunha da crença, da resistência heróica de desafios e indiferença. Cidades e lendas,
mundos e gente de muitas paragens. Não cantar-te agora é poupar uma epopeia. As portas do sino também a brindar o destino teu que a saga do tempo. Magro devolver o galo. Culturales e históricas en el caso de las poblaciones afrodescendientes. También para la derecha, ser correspondiente al Instituto de la Mujer Gabriense, Prefeitura Municipal. Uma importante vitória nossa, conseguir.